uma serpente, basta acreditar. A cólera do dragão pode estar aí em sua mão. É tudo uma questão de mentalização e sintonizar o cosmos. Vira no momento um meteoro. Quando você pede, me dê sua força, Pegasus. Pegasus. É tudo uma questão de mentalização e sintonizar. Vitória alcançar. Marim me ensinou como lutar. E assim a vitória alcançar. Uma corrente vira uma serpente, basta acreditar. A cólera do dragão pode estar aí em sua mão. É tudo uma questão de mentalização e sintonizar o cosmos. Leve movimento. Vira no momento um meteoro. Quando você pede, me dê sua força, Pegasus. Pegasus. É tudo uma questão de mentalização e sintonizar o cosmos. Ensinou como lutar. E assim a vitória alcançar. Marim me ensinou como lutar. E assim a vitória alcançar.